Olá. Eu vou usar esse vídeo para apresentar uma disciplina, que é a disciplina que eu vou oferecer esse semestre na Universidade Federal Fluminense. Então, é uma disciplina que vai ser oferecida agora, em 2023-1, começando agora em abril, e que vai até meados de julho, começo de agosto, e que é uma política de uma disciplina de apresentação da política, né? Política 1. É uma disciplina obrigatória. Via de regra, os calouros assistem essa disciplina, mas a universidade ela é pública, e se alguém ver essa apresentação nesse ínterim, né, do primeiro semestre de 2023 até meados de final de julho, e tiver interesse, pode se juntar a nós. É fácil de encontrar na UF do Graguatá, no prédio do CHIF, que é o Instituto de Ciências Humanas e Filosofia, e pode se juntar a nós. Sem nenhum problema, vai ser muito bem recebido. Não há nenhum tipo de burocracia para isso. A ideia, né, para esse semestre, né, para essa disciplina de apresentação, concerne a primeiro oferecer elementos fundamentais, básicos, para lidar com a experiência política, saber identificá-la, ser capaz de compará-la, perceber as suas diferenças de intensidade. E a ideia para esse semestre é que essa discussão sobre a experiência política, né, essa discussão sobre os elementos fundamentais para ser capaz de vê-la, enxergá-la, para além da referência que que o Estado, que o poder oferece para identificá-la, é mesclar essa discussão com o conceito de tolerância, né? O conceito de tolerância, ele tem uma trajetória interessante, rica, fascinante, e ele tem se tornado cada vez mais resgatado no nosso contexto, né? No contexto nacional brasileiro contemporâneo, mas ao mesmo tempo se percebe discussões em torno da tolerância também entre os norte-americanos ou no continente europeu. E nesse sentido, me parece que existem algumas iniciativas de retornar a discutir esse conceito. Então, a ideia para esse curso, então, é fazer esse estudo comparativo entre o rebatimento na tolerância a partir da percepção da experiência política, né? O que a experiência política diz para a tolerância, e o que se pode esperar da tolerância a partir do momento em que se dimensiona com um pouco mais de clareza os limites e os alcances da experiência política. Então, para isso, vou mesclar textos clássicos de apresentação e discussão sobre a experiência política prioritariamente moderna, e textos que são relativamente contemporâneos a essa discussão sobre tolerância. Tendo dito isso, eu quero falar um pouco sobre as leituras. Eu costumo enfatizar como um recurso metodológico em sala de aula, e acho que ele é importante, substancial e gera bons resultados, que é evitar, no máximo que eu posso, a leitura de obras, a leitura parcial de obras, né? Porque é uma disciplina de apresentação, de entrada. Eu acho que talvez um dos grandes patrimônios que se possa tirar de uma disciplina como essa é
perceber a unidade da obra, perceber a lógica interna pela qual o autor argumenta, perceber a maneira como ele tergiversa, até mesmo a forma literária, né, da expressão do texto. Isso não é possível com leituras de segunda mão e também não é possível com leituras pontuais, né? Não, por mais que não se possa, não se consiga, nem seja o objetivo fazer uma leitura extensiva da obra toda de um autor, né? Porque não é um curso sobre um autor. Pelo menos os autores com os quais nós vamos dialogar, eu tendo a escolher uma obra deles e fazer uma discussão completa, trazendo-a para esse nosso interesse. Então, mesmo que obras sejam privilegiadas, a questão não é também sobre elas, mas acerca do problema que nós colocamos para elas e como que elas nos ajudam então a pensá-lo. Então, nesse caso, como que essas obras nos ajudam a perceber a especificidade da experiência política e como essas obras lidam com essa especificidade, pensando então a partir do conceito de tolerância. E, ao mesmo tempo, eu acho que também, justamente porque essa disciplina é motivada, pelo menos esse teor específico da disciplina, é motivado por discussões contemporâneas, é interessante, calibrar essa discussão com, discussão que nós estamos tendo no nosso cenário político, contemporâneo, contemporâneo a nós. Muito embora nem sempre o vocabulário da tolerância seja trazido, né, para a cena, parece que é sobre ele que se está falando, e são concepções em que os atores, consciente ou inconscientemente, estão, de certa maneira, se servindo de, né? E uma dessas discussões é a discussão sobre o uso da falsificação de notícias ou de informações de maneira a afetar a cena pública, afetar resultados eleitorais, e a possibilidade ou não de limitar essa falsificação a partir da autoridade do Estado, né? Nessa cena, né, uma figura tem sido relevantíssima, né, nesse debate, e que é um ator público com nível de polemicidade bastante interessante, ao mesmo tempo consistência, que é o jornalista Glenn Greenwald, que, ao mesmo tempo que tem sido um amigo do debate público brasileiro, tem assumido teses que alguns reputam um pouco mais polêmicos, acerca do aspecto danoso que seria então esse controle concentrado, digamos assim, da utilização das falsificações de notícias para influenciar a cena pública. Então, em momentos diferentes, nós vamos calibrar nossas discussões com autores clássicos, a discussão travada também pelo Glenn na nossa cena política, com textos de ocasião que podem ser facilmente encontrados na internet. Ele traça essa discussão que tem a ver com o nosso cenário, mas é uma discussão que já o acompanhava também na cena pública norte-americana e em outros interesses dele. E que o afeta até mesmo do ponto de vista pessoal, como, por exemplo, o projeto dele de fazer um documentário sobre a tenista russa, que eu acho que se naturalizou norte-americana, Martina Navratilova, que foi uma tenista muito importante, né? Uma das principais da história do tênis feminino, do esporte como um todo, e que também é uma tenista audaciosa na apresentação, né, e na explicitação da sexualidade dela. Era uma tenista abertamente gay e que teria então um documentário
feito e roteirizado pelo Glenn Greenwald, e que assumiu algumas posições acerca da competição de atletas trans, mulheres trans, no esporte competindo com mulheres binárias, por assim dizer. E essas posições, né, da Martina se colocando contrária, gerou uma série de discussões, e essas discussões afetaram até mesmo esse projeto do Glenn, que tem nutre uma admiração, pelo que se pode ler dos textos dele, uma admiração justificada e exponencial com relação a essa tenista. E ele não pôde fazer esse documentário, que provavelmente seria fantástico que fosse feito, por uma série de boicotes, impedimentos que essa dinâmica causou. Ou seja, ele não sofreu o controle da opinião de maneira concentrada, mas ele sofreu o efeito do controle de opinião pela cena pública, e de alguma forma permanece se colocando contrário à possibilidade desse controle de se dar de maneira concentrada, né, de maneira vertical, de cima para baixo. Então, é uma discussão que vai reaparecer várias vezes no curso, porque nos permite perceber os matizes da experiência política, e ao mesmo tempo nos permite discutir sobre tolerância, né? O que se pode tolerar, o que não se pode tolerar, até onde se tolerar, e os intolerantes, tolera-se o tolerante, intolerante, não se tolera o intolerante, como é que se faz, né? Tendo dito isso, então, eu queria apresentar as leituras que nós vamos fazer, e a minha indicação inicial, como não podia deixar de ser, é um dos textos fundacionais da discussão sobre tolerância, ou pelo menos de uma certa virada na discussão sobre a tolerância, que é a Carta sobre a Tolerância do filósofo do século XVII chamado John Locke. Nós vamos começar com ela, aqui nessa bela tradução do meu colega Flávio Fontinelli, que também se chama Locke, só que grafado de uma maneira diferente. E sim, uma série de edições, vocês podem se valer delas também. E eu devo, nesse semestre, conduzir a minha leitura a partir dessa edição aqui. Existe uma introdução grande, o texto não é tão grande quanto esse volume do livro, tem muitas notas, né? Uma edição, se pode dizer, de especialista. Então não se assustem com o tamanho do texto, porque o texto é relativamente pequeno. Não vou falar mais sobre o texto, porque já estou apresentando o curso e já dá um pouco para perceber o meu interesse com relação a ele. Seguido a essa leitura sobre o Locke, nós vamos. Eu estou me movendo para pegar um livro aqui atrás. Nós vamos discutir um autor que é mais ou menos contemporâneo ao Locke, que escreve um texto mais ou menos na mesma época, no mesmo momento, com discussões muito parecidas. É um texto mais desigual, porque tem uma série de discussões que fogem um pouco da tolerância, mas depois retornam. Mas é um texto que, a meu juízo, chega a ser mais genial que o texto do Locke. É um texto, e ao mesmo tempo mais útil para nós, do ponto de vista contemporâneo, que é o quase não lido comentário filosófico sobre a tolerância desse filósofo huguenote, né? De origem francesa, mas radicado na Holanda, chamado Pierre Bayle. Desse texto há uma tradução, deixa eu ver aqui, que se encontra online, para vocês no curso de graduação a gente não pode utilizar de maneira direta livros em outra língua, tem que usar a língua portuguesa, mas há uma tradução desse texto, que foi publicada como um trabalho de conclusão de doutorado. Deixa eu ver se eu encontro rapidamente. Opa. Comentário.
Aqui. Se encontra uma edição em PDF, pela editora da UFRRJ, Rural do Rio de Janeiro. E é uma tradução feita pelo Marcelo Primo. Eu já li na internet também um comentário do Flávio Locke sobre essa tradução, elogiando algumas coisas, criticando outros. E essa tradução, acho que infelizmente não tem o discurso preliminar, que é um discurso importante. Mas a gente vai sanar essa falta procurando de outra forma, né? Talvez a gente encontre em outra fonte, ou mesmo a gente mesmo traduzindo. Então, a primeira leitura Locke, depois a segunda leitura Bayle, e a terceira leitura, né, nas leituras principais, vai ser a leitura aí de um filósofo de origem judaica, também holandês, que é o Spinoza, que escreve um livro importantíssimo, chamado Tratado Teológico-Político. Aqui na tradução também do meu colega Diogo Pires Aurélio, que é um filósofo português, especialista em Spinoza, já bem conhecido do público brasileiro. E nós vamos ler alguns excertos. Esse é um texto, né? Ele é muito grande. A gente vai conseguir fazer essa leitura para esse curso de apresentação. Mas, nesse caso, vão haver algumas indicações de excertos e indicações de textos do Pierre Bayle sobre o Spinoza, para nos ajudar, então, a dimensionar a forma como esse conceito de tolerância entre os dois pode ser relativamente complementar. E, por último, nas discussões sobre a tolerância, nós vamos nos deter sobre o Voltaire, que tem um último texto que se motiva a partir de uma polêmica, né, de um... importante, né? É uma espécie de j'accuse do século XVIII, que é o Tratado sobre a Tolerância. E aí nós vamos ler nessa edição que tem. Eu vou ler nessa edição, já li outras, mas esse semestre vou ler nessa edição, que conta com essa caricatura simpática ou não tão simpática, vocês podem decidir, e que foi traduzida. Vamos ver o nome do tradutor. Paulo Neves. Eu não conheço esse tradutor, mas vou me aventurar nessa edição e no final do curso posso dizer das minhas opiniões com relação a essa tradução. E Voltaire, então, vai ser a concepção mais próxima de nós, porque escrito no século XVIII, sobre a tolerância. E ao mesmo tempo vão aparecer outros textos, textos contemporâneos, além dessa discussão sobre do Greenwald, em que eu vou tentar mostrar a atualidade da discussão sobre a tolerância entre nós e no mundo onde nós estamos. Talvez uma dessas indicações de literatura contemporânea, e aí um autor do século XX, mais próximo de nós, né, que compartilha questões muito próximas às nossas, que é um livro recém-traduzido pela Editora 34, que são os Ensaios Corsários, Escritos Corsários, desculpa, do Pasolini. E nesse livro há um ensaio chamado Sobre a Sobrevivência dos Vagalumes, e que é um ensaio em que eu reputo, e o vocabulário da tolerância está lá, né, em que ele discute acerca da hipocrisia ou da não hipocrisia do conceito de tolerância no pós-guerra, né, no mundo em que a democracia liberal ela se impõe. Então é um exemplo, né? Vão haver outros, de textos menores, ensaios menores, em que não vai haver esse esforço de compreensão da lógica filosófica do texto, mas que vai ser importante para percebermos como que essa lógica filosófica pode ser empregada para discussões que são muito próximas a nós. Além de que o Pasolini tem uma obra cinematográfica fantástica, uma obra literária também fantástica, uma poesia fantástica, e é alguém que é importante que nós
possamos utilizar em curso de apresentação da política pelo efeito de esclarecimento, né, que ele oferece. E aí, coetânea leitura sobre a tolerância, nós vamos também fazer algumas leituras também de textos pequenos, em que o tipo de experiência que a tolerância pressupõe, que é a experiência política, aparece de maneira explícita, né? Nos permitindo então conjugar esse estudo sobre a tolerância com também uma entrada no universo da identificação, né, e da diferenciação da experiência política. A primeira leitura nesse sentido não poderia deixar de ser é o bom e velho Maquiavel, no Príncipe. Depois nós vamos ler o La Boétie, né, no Discurso sobre a Servidão Voluntária, que é um texto fenomenal, né, se não para um curso de introdução para a vida intelectual como um todo. E como terceira leitura da apresentação dos componentes de produção de uma sensibilidade para identificar a experiência política, nós vamos ler alguns ensaios do bom e velho amigo de La Boétie, Michel de Montaigne, que também escreveu vários ensaios. É um livro monumental que eu recomendo que todos leiam de cabo a rabo e também de maneira fracionada, mas que nesse semestre, né, por impedimentos práticos, nós vamos ler alguns ensaios específicos. E aí eu vou ler o título desses ensaios para que vocês possam orientar a leitura de vocês quando vocês estiverem no momento de fazê-la, quando no nosso curso a gente indicar que está no momento de fazê-la. Nós vamos ler o ensaio de número 5 do livro 1, que se chama Deve o comandante de uma praça sitiada sair para parlamentar? O segundo ensaio que nós vamos ler é o subsequente, que é o sexto ensaio, que se chama A Hora das Negociações é Perigosa. Depois o sétimo ensaio, que é As Ações Julgam-se pelas Intenções. Depois disso, nós vamos pular alguns ensaios e vamos ler o ensaio de número 14, chamado O Bem e o Mal só o são, as mais das vezes, pela ideia que deles temos. E depois o ensaio subsequente, cujo título é Merecedor de punição é quem defende uma praça forte além do razoável. Depois vamos ler o ensaio 17, que é A Maneira de Agir de Alguns Embaixadores. Depois o ensaio 22, que se chama De Como que Beneficia um Prejudica o Outro. Depois do ensaio 23, dos costumes e da inconveniência de mudar sem maiores cuidados as leis em vigor. O ensaio 24, uma mesma linha de conduta pode levar a resultados diversos. E aí, nós vamos pular alguns ensaios novamente. O ensaio 32. De como é preciso prudência no julgar os desígnios da providência. Depois, um ensaio 41. O homem não cede a outrem a glória que conquistou. O subsequente, que é da desigualdade entre os homens. E aí, no livro 2, vamos ver qual que nós vamos ler. O ensaio 11 do livro 2, que é o da crueldade. O ensaio 23, dos meios e dos fins. O 24, da grandeza romana.
Depois 27, A Covardia, a Mãe da Crueldade. Depois do ensaio 34, Observações acerca dos meios que Júlio César punha em prática na guerra. E depois no livro 3, o primeiro ensaio do livro 3, que é Do Útil e do Honesto. Eu acho que é suficiente. Se aparecer a necessidade da leitura de mais algum ensaio, eu passo em sala de aula e a gente se coloca a fazer essa leitura. Então, eu acho que isso já serve, né, de elemento suficiente de apresentação do curso. E acho que não tem muito mais a dizer. Agora é trabalhar. Desejar que sejam bem-vindos, que o curso seja prazeroso, que nós possamos aprender muito juntos e me colocar à disposição. E até daqui a pouco. Tchau, tchau, gente. Muito obrigado. Tô vendo se me cabe pensar mais alguma coisa para dizer a vocês. Acho que não. Ah, o curso é segundas e quartas-feiras, num horário meio corujão, que é de 8 às 10. Não sou eu que escolho esse horário, né? Esse horário me foi imposto. Eu escolhi a disciplina, mas não escolhi o horário. E é isso. Então, quem não for do contexto da UF, né, tiver interesse, vai ter que enfrentar esse pequeno inconveniente. Essas aulas não são gravadas, né? Então só quem for lá assistir vai poder vê-las. O único componente gravado vai ser essa apresentação e talvez eventuais comentários que eu julgue que são necessários entre uma aula e outra, e que eu fique ansioso demais e não posso esperar o começo da próxima aula para dizer. Então é isso, muito prazer. Eu sou César Quirali, muito bem-vindos, é um prazer conhecê-los. Tchau, tchau.